aí, Peter. Acho que encontrei o próximo alvo da Black Cat. Sério? Como? É que, segundo a polícia, acabou de ter um roubo bem no estilo dela. Vou mandar a localização. Aí, se encontrar ela, não cai no joguinho de novo. É, eu vou ficar esperto. Ela... não sei. Ela parece que leva azar aonde quer que vá. Uma gata negra dando azar? Essa foi meio infame, Pete. Felícia, o que você aprontou dessa vez? A polícia bloqueou a rua inteira. Se eu seguir o rastro da Cat, posso acabar achando ela. Parece que o guarda foi ferido. Talvez o paramédico saiba o que aconteceu. O que aconteceu aqui? Spider-Man, fiquei sabendo que roubaram um livro raro. O guarda vai ficar bem? É um caso grave de fotoceratite, basicamente uma queimadura nas córneas, mas ele vai melhorar. Preciso checar o beco. Se a Felícia fez isso, eu tenho que achar ela. Sinalizador de magnésio. Deve ter queimado os olhos do guarda. Se analisar os resíduos, posso achar ela. Pronto. Achei o rastro. Vamos ver aonde leva. Tá ficando difícil me concentrar. Eu não posso ser pai. Bom, tecnicamente eu posso, mas... preciso falar pra MJ, ela vai saber como agir. Mas como eu vou contar? Parece um membro da família mafiosa Malkio. Spider-Man pegou um vivo! Acaba com ele! E lá vem alguns irmãos dele. Já imaginaram que o Pico se ferrou por agir exatamente assim? Já falei pra esses cíceros, eu não trabalho pro Hammerhead. E fico meio ofendido que vocês pensem isso. Cadê ele? É melhor seguir o rastro. Parecem os caras do Hammerhead. MJ, tô mandando a foto de uma placa pra verificar. Tá bom. Depois falo o que descobri. Conseguiu? Peguei. Fala sério. Ela disse que queria entregar ao Hammerhead pessoalmente. Eu não mandei você pegar o pendrive. É, mas ela entregou os outros pra ele, então pensei... Eu mandei você fazer uma coisa e você não fez! Agora, você sabe o que acontece. Espera aí. Espera aí. Espera! Ei, que surpresa é essa? Você disse que sabia o que acontece. Péssimo dia pra mexer com a gente! Como ele fez isso? Thank you.
maravilha. Toma, galera. Revolução vencida. MJ, a Cat pegou outro pendrive. Só mais um. E o Hammerhead vai ter pendrives de todas as outras famílias da Mádia. A gente tem que descobrir o que tem neles. E tem outro assunto. Tem uma coisa... Não deve ser nada demais, mas pode ser uma coisa. Uma coisinha... Talvez coisona. Por favor, fala uma frase que não tenha a palavra coisa. Tá. A Felícia tá trabalhando pro Hammerhead porque ele raptou o filho dela. Não sabia que ela tinha um filho. Bom, isso parece mesmo coisa do Hammerhead. Tem... outra coisa. Você sabe que eu tive um rolo com ela. Sei, e daí? Tá falando sério? Tipo, eu não tenho certeza, mas é possível. Eca. Tenho que desligar agora. Então tá. Ela vai ligar de volta quando se acalmar, né? Felícia, temos que conversar. Oh, saudade dos nossos papos. Mas tenho que correr. Ela deu curto nos meus lançadores com um PEM. Vou ter que resolver isso do jeito clássico. Qual é? Eu quero ajudar. Então vai embora. Se o Hammerhead pegou seu filho, você não pode agir sozinho. Por que não? Já fiz todo o resto sozinha. Tô falando que não precisa. Por que não confia em mim? A gente já trabalhou junto. Você respondeu a própria pergunta, né? Felícia, por que não me procurou pra ajudar? Porque não é problema. É meu, e eu resolvo. Talvez eu não veja isso como problema. Peraí, só se for a guerra de gangues. Aí é um problema mesmo. Esquece. Eu tenho que cuidar só. Voltaram. Posso te ajudar a deter o Hammerhead? Como? Sem matar, sem infringir a lei? Seu jeito não funciona. Felícia, sobre seu filho. Eu preciso saber. Ele é... Ele é meu. Eu vou cuidar dele. O aranha te esmota. Só quero conversar. Aqui. Aguento a noite toda, se for necessário. Agora está conseguindo minha atenção. Não preciso dificultar as coisas. Tenho que chegar mais perto. Último aviso. Me deixe em paz. Ei! Para de fugir! Para de seguir! Por que tá jogando teia? Porque tô tentando te atrasar! A gente pode conversar que nem gente? Isso tá bem humano pra mim. Eu sei o que tem nos pendrives que você roubou. Olha só, músculos e cérebro. O Hammerhead não pode pegar o último pendrive. Quando ele conseguir, o seu filho vai ser só uma ponta solta. Me deixa te ajudar. Qual é o seu plano? Enrola ele. Ganha tempo pra achar o seu filho. Tava com saudade. Que bom que a gente voltou. Não assim. Que pena. Tá bom.
Dá pra ganhar uns 2 dias no máximo. Então, o seu filho tem alguma chance de... Depois. Agora vamos achar meu filho. Quando estiver seguro, a gente conversa mais. Vê se não some, Spider. Ai, a MJ vai me matar. Oi, pegou ela dessa vez? É, ela vai enrolar o Hammerhead enquanto a gente tenta achar o filho. Ela falou se você é... Ela não disse. Claro que não. Certeza que ela não tá brincando com você? Conheço ela. Não trabalharia pra um cara como o Hammerhead se não precisasse mesmo. Tá bom, enfim. Vou procurar aquela placa que você mandou. Eu te aviso de onde é. Tô ficando sem fôlego. Preciso dar um gás. Pista do Ed. Ed, é o Spider-Man. Spidey, tá com voz de fome. E tô mesmo. Me via de sempre, com pepperoni extra. Deixa comigo. Quer entrega no telhado? Sim, por favor. Mesmo telhado da última vez. Só uns minutinhos. Te aviso quando ficar pronta.